Olha o que acabou de chegar. Tô muito ansioso. Aqui, cartãozinho. Olha que coisa mais linda. House of Gucci. Olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda, Lady Gaga, House of Gucci do filme. E atrás, vamos ver. Lady Gaga, as eras dela. Ai, muito linda pra mim no lançamento do filme dela. Que lindo o cabelo dele, olha. Tem certeza que eu... Foi, minha. A face cortaria um diamante. Ah, por favor, a que devo essa sua tão inesperada? It was a name that sounded so sweet, so seductive. Synonymous with words, style, power. I've been a Gucci all my life. Your name is in the history books. Paolo, you are Gucci, you need to dress the part. It's chic. She needs new blood. It's time to take out the trash. They're my family. So am I. Bravo. I don't consider myself to be a particularly ethical person, but I am fair.